praças, calçadas, viadutos transformados em lares. A vida dos moradores de rua de Porto Alegre. A sobrevivência cotidiana. Tendo saúde, eu sou rico. Tem muita gente com riqueza e não tem saúde. Eu me sinto rico. A ajuda que recebem e o que dizem os pesquisadores sociais. TVE Repórter, quinta, 11 da noite.